dessas etnias. Aí eu vou reunir o grupo e a gente retorna para Manaus. Devemos estar chegando em Manaus por volta de 17 horas. Pessoal, aqui à esquerda de vocês nós estamos passando pelo complexo portuário de Manaus. Esse complexo é formado por dois portos. Primeiro, um pouco atrás, é o porto administrado pelas superterminais. Também administra alguns outros portos país afora. E aqui nós temos o porto do Chibatão. Por aqui chegam praticamente 100% de todos os bens de consumo que são distribuídos no estado e de todos os insumos que são usados como matéria-prima nas indústrias do polo industrial de Manaus. E por aqui também sai praticamente 100% da nossa produção industrial. O que não sai através desses dois portos, geralmente deixa Manaus por via aérea através do aeroporto Eduardo Gomes, principalmente eletroeletrônicos de maior valor. Essa região que nós estamos navegando agora tem uma profundidade média de 70 metros. Então, os portos conseguem operar com grandes navios, navios de grande calado, grandes navios porta-containers, operam nos dois portos sem nenhum problema. O porto do Chibatão tem uma capacidade operacional muito alta. Somente esse pier que nós estamos vendo aqui, que é o principal, é capaz de receber ao mesmo tempo até 6 navios de 380 metros cada, até 380 metros cada navio. Ele é capaz de operar com até 10 navios em seus terminais, isso ao mesmo tempo. Então é um porto com capacidade operacional muito alta. Esses dois portos movimentaram no ano de 2017 o equivalente a 22 milhões de toneladas de carga. Hoje, o porto, nós temos a movimentação de carga, é um pouco menor somente que o porto do Rio Grande, no Rio Grande do Sul. Dos locais. Alguns afirmam que a palavra é uma palavra de origem africana, da língua macua, que numa tradução livre seria mais ou menos como uma espécie de alpendre, o vão de entrada de uma casa. E nós temos uma outra corrente de história dos locais que afirmam que a palavra maracatá é uma alusão à comida que nós temos no interior do estado, que é um bolo feito com massa de mandioca, temperado com castanha e assado no forno. Para as pessoas que são da região, para aqueles que conhecem, seria mais ou menos como o nosso pé. São diferenças físicas e químicas que fazem com que o encontro das águas aqui tenha essa beleza única. O negro, esse rio que nós estamos navegando e navegaremos por ele por praticamente todo o nosso dia, é o maior rio de águas negras do mundo. Ele é o segundo maior rio do mundo em volume de água. Ele perderá apenas para o próprio Amazonas, ao qual ele se junta daqui a pouco. O rio da nação nascente tem águas cristalinas. Isso porque a nascente do Rio Negro está localizada em uma região geologicamente muito antiga, com centenas de milhares de anos.
podem dançar. Vem menina, vem me abraçar, lambada, vamos dançar. Vem menina, vem me abraçar, lambada, vamos dançar. Thank you.
We'll be right back.
Thank you.
merengue, merenga. Quero agradecer ao Senhor e Senhor.
Essa lambada é pra você. Nessa lambada quero ver você mexer. Essa lambada é pra você.
Lambada Gostosa. We'll be right back.
dentro da nossa Casa da Sabedoria e Casa de Medicina Tradicional Indígena. Então, mais uma vez, também do meu grupo, estamos muito felizes de poder receber aqui na nossa, dentro da nossa casa, e poder compartilhar um pouco da nossa cultura. Então, sejam bem-vindos mais uma vez. Dessa forma, eu acabei de cumprimentar os senhores na língua africana. Eu sou da etnia de Sana, sou filho do cacique. E além da minha etnia, aqui também tem etnia Tucana, Tuyuca, Macuna e Bará. Somos 5 etnias diferentes que convivemos aqui dentro dessa comunidade. E essa comunidade aqui se chama Cipiá, que na minha língua indígena, ela significa povo alegre. E todas essas 5 etnias, todos nós somos do Alto Rio Negro, do distrito de Pari Cachoeira, município de São Gabriel da Cachoeira, fronteira com a Colômbia, lá que fica a nossa região. E lá dentro nós somos 23 etnias diferentes e nós temos uma língua geral da qual a gente se comunica com todas elas. E essa língua que eu acabei de cumprimentá-los, a língua tucana, para nós ela é uma linguagem popular do Alto Rio Negro. E aqui também, quando estamos só entre nós, somos 5 etnias diferentes, cada etnia tem a sua própria língua, mas a gente se comunica mais na língua tucana. E cada um de nós indígena também tem 2 nomes. Um nome tradicional indígena, da qual nós recebemos desde quando estamos dentro da ventre da nossa mãe, que é o nome dado pelo pajé, e outro nome em português pelo batismo, devido aos padres salesianos. Então, como por exemplo, o meu nome indígena é Gui. Gui significa ser humano do dia. Pelo batismo em português, o meu nome é Francis. E assim a gente vai levando desde as crianças até os adultos com 2 nomes. Nós temos também este fogo. Este fogo aqui é feito com uma resina tirado de uma árvore brieira da natureza. Chama-se breu branco. Só que esse breu, ele é benzido pelo pajé. Nós indígenas utilizamos dentro do ritual como uma proteção, tanto para as comunidades visitantes como também para os donos de casa. E é o nosso símbolo tradicional indígena. Por isso então, para recebermos melhor a querida comunidade visitante, nós vamos receber com este instrumento. Chama-se carícia em português, para o sul na minha língua indígena. O som que nós vamos tocar é um som de recepção e é um som de boas-vindas. Thank you.
todos. Em nome da tripulação, aqui do comandante Lima, da Patrícia, Raíssa, Denis, e também em nome da Major Yara. Quero desejar a todos um ótimo final de tarde.